Para quem são, então? Quem quer diversificar suas fontes de renda. Então, o fundo imobiliário é um ativo gerador de renda. Então, se você é uma pessoa que está querendo criar uma nova fonte de renda, e por que alguém gostaria de criar uma nova fonte de renda? Porque você diversifica elas. Então, se você tem só o seu trabalho, você tem lá só o seu salário, e o teu chefe fala, olha, amanhã não precisa voltar, você está demitido. Acabou teu salário. E aí, como é que você vai sustentar a sua família, ou se sustentar? Como é que você vai comprar suas coisas? Você pode até durar um tempinho, talvez você tinha alguma reserva, ou a rescisão ali, a demissão vai te tirar algum valor que consegue te sustentar um pouco, mas depois você não vai ter renda nenhuma. Então, você vai ter que ir atrás de uma nova renda. Se você não conseguir, você vai começar a se apertar, vai ter problema de dívida, problema financeiro. Agora, se você tem várias fontes de renda, quando uma dá problema, as outras podem te segurar, ou podem até complementar, ou podem substituir, enfim, você tem outras fontes de renda, aumenta a sua segurança. Quando você perde uma, o impacto é menor. E quando você está com todas elas caminhando muito bem, então você tem ali uma renda potencializada, você ganha mais dinheiro por mês. Melhor ainda se for renda passiva. Então, no caso aqui também para os fundos imobiliários, quem quer uma renda passiva mensal é o produto perfeito para você. O que é uma renda passiva mensal? Renda passiva é aquela que entra sozinha no seu bolso, você não precisa trabalhar a mais para ganhar essa renda, ela simplesmente cai na sua conta sem que você precisa mover um dedo. Talvez um dedo você tinha que mover, porque você tinha que clicar ali no botão para comprar a cota, mas tirando isso, não precisa fazer mais nada. E o legal é que é mensal, o fundo imobiliário paga todos os meses. Então, você tem todos os meses, assim, óbvio que dependendo do fundo, se tiver algum problema, alguma coisa, pode ser que falhe ali em algum mês, mas normalmente, né, na maioria dos fundos que a gente tem no padrão da indústria atual, paga-se todo mês um valor para o seu cotista. Esse valor pode variar um pouquinho, porque estamos em renda variável, mas todo mês cai o seu rendimento. Então, se você gosta de renda passiva mensal, fundos imobiliários excelentes para você. Beleza, seguindo. Donos de imóveis, você tem imóvel? Se você tem imóvel, seu pai tem imóvel, se você tem talvez alguma familiaridade com imóveis, goste de imóveis, fundos imobiliários, para mim, são uma opção excelente. Inclusive, para muitas pessoas, o melhor caminho pode ser realmente se desfazer dos imóveis, vender as salas, vender suas casas, vender terrenos e migrar tudo para fundo imobiliário. Porque, normalmente, na maioria dos casos, fundos imobiliários acabam sendo um investimento muito mais rentável, muito mais cômodo, muito mais simples de você entender, sem dor de cabeça, sem burocracia, muito melhor nesse sentido do que investir diretamente em imóveis. E, só uma grande observação aqui que é importante. Eu não estou dizendo que investimento em imóveis não compensa, não presta, até porque fundo imobiliário é investimento em imóvel. Só que quando a gente vai comparar o perfil de investimento dos fundos imobiliários e o perfil de investimento da pessoa física direto, são completamente diferentes. O acesso ao imóvel é muito diferente, o perfil do imóvel é muito diferente, além de que normalmente a pessoa física não é uma pessoa capacitada, não é uma pessoa habilitada, não é uma pessoa certificada, não é uma pessoa que tem um conhecimento muito amplo nesse mercado para realmente extrair valor desse investimento. Então, o fundo imobiliário acaba sendo uma opção muito mais vantajosa. Mas, para quem for realmente especialista nesse tipo de coisa, ele pode sim encontrar oportunidades ali nos imóveis diretamente. Mas é a minoria, é bem a minoria mesmo. A maioria vai se aproveitar muito mais de fundo imobiliário do que diretamente de imóveis. Então, fica aí também uma avaliação para você fazer no seu portfólio, caso você tenha imóveis que você tem como investimento, né, para alugar para alguém. Então, avalie, porque eu acho que faz bastante sentido. Inclusive... O Kleber até falou aqui, estou desfazendo de imóvel para investir em fundo imobiliário, depois conheci através da Suno, achei mais vantajoso ter FII do que imóvel físico. Porque, de fato, como eu estava falando, né, na maioria dos casos porque, primeiro que só a questão de comodidade, acho que já é praticamente suficiente para a gente resolver esse argumento. Mas em termos financeiros, quando você tem uma casa, né, um imóvel físico, você vai pagar imposto sobre esse aluguel, talvez se você tiver uma corretora por trás, né? Você vai pagar ali a taxa da sua corretora para administrar seu portfólio. Se tiver que fazer revitalização, reforma, você que vai pagar. Qualquer tipo de dano, você que vai arcar também. Se o imóvel estiver vazio, sai do seu bolso para pagar o IPTU, para pagar isso, para pagar aquilo. Então, assim, você vê que nos fundos imobiliários, financeiramente, o retorno vai ser mais interessante do que imóvel. Na maioria dos casos. Beleza. Seguindo aqui. Quem pensa em longo prazo, então eu coloquei no outro slide que quem pensa em curto prazo não deveria investir em fundos imobiliários, pelo menos até mudar esse pensamento, mas quem pensa em longo prazo, fundos imobiliários são excelentes, porque são um investimento perfeito para o longo prazo. É um investimento que historicamente a gente consegue ver os imóveis, né? Historicamente a gente consegue ver que eles valorizam. Imóveis bons, bem localizados, valorizam sozinhos. Então, o seu patrimônio sozinho, ele vai aumentar de valor, ele vai crescer. E, eventualmente, se você quiser vendê-lo, você pode vender com lucro. O aluguel, ele, bem entre aspas aqui, conforme as coisas vão valorizando, vão melhorando, o aluguel também tende a crescer. Ele já não vai crescer numa linha reta como a gente gostaria, porque tem vários fatores que vão influenciar, mas, em tese, quando você tem um imóvel que cada vez vale mais, cada vez é melhor, o aluguel tende a melhorar também. Só talvez não no mesmo ritmo. Mas, assim, é um investimento que, ao longo prazo, vai te render muitos frutos, porque ele tem uma natureza de crescimento mais orgânico, né? Então, é muito interessante por esse fato. Você tem a sua renda passiva e você tem um crescimento orgânico ali do patrimônio, do tijolo mesmo. Deixa eu ver aqui. Beleza? Estou acompanhando aqui o chat e conforme vocês, por acaso, vocês lembrarem de coisas que vocês gostariam de citar, né? Perfis, tipos de pessoas que se beneficiariam de fundos imobiliários, manda aí no chat que eu também comento os comentários de vocês. Seguindo aqui, que são esses dois pontos aí de baixo, eles são bem complementares. Então, se por acaso você pensa em construir patrimônio, ou seja, aumentar o seu dinheiro, aumentar o seu patrimônio, aumentar o que você tem de fato como seu, ao longo dos anos, já junto com o pensamento de longo prazo, fundo imobiliário é muito interessante. Então, quais são as duas formas que você consegue ganhar dinheiro com fundo imobiliário? A primeira são os aluguéis, obviamente. Então, todo mês você vai receber os seus aluguéis na sua conta automaticamente e você vai ser livre para fazer o que você quiser. Você pode pegar isso e usar para gastar como você quiser, complementar a sua aposentadoria, complementar seu salário. Ou, se você estiver no período de construção de patrimônio, você pode todo mês pegar esse valor e colocar de volta nos fundos imobiliários. Ou seja, reinvestir, colocar juros compostos ali para rodar, para você ganhar cada vez mais dinheiro, construir cada vez mais patrimônio. Então, essa é uma capacidade que os fundos imobiliários têm, onde ele te dá todo mês um valor e você aí vai ficar no comando de decidir se coloca de volta ou não. Se você não precisa desse dinheiro, minha recomendação é que, de fato, você reinvista. Reinvista o máximo possível para acelerar o máximo possível para você atingir a sua liberdade financeira o mais rápido possível também. Então, é uma estratégia muito interessante. E como eu mencionei, só para também não ficar muito repetitivo, a questão do patrimônio, do tijolo, ele também valoriza sozinho ao longo do tempo. Bons imóveis, bem localizados, tendem a valorizar. E eu acho que é uma coisa que muita gente não pensa. Inclusive, se vocês discordarem, deixa aí no chat também. Quem quiser criar um patrimônio perpétuo, os fundos imobiliários são muito interessantes. O que é um patrimônio perpétuo? Entenda perpétuo como algo que vai durar além da sua vida. O que eu quero dizer com isso? Imagina que você está construindo a sua carteira de imóveis, de fundos imobiliários, isso também se aplica a ações, você está construindo uma carteira, você está construindo um portfólio. Você vai ter diversos imóveis dentro da sua carteira através dos fundos imobiliários. E você está, mês a mês, ano a ano, reinvestindo, aportando mais, colocando mais dinheiro ali. Se porventura não, um dia todos nós pereceremos, um dia todos nós acabaremos passando dessa para uma melhor. E o que vai acontecer com esse portfólio que você construiu? Ele vai sumir? Ele vai desaparecer? Não, ele será herdado para os seus filhos. Então, seus filhos continuarão trabalhando dentro do mesmo portfólio. Terão mais cotas, já terão uma renda passiva, já terão um portfólio, um patrimônio grande, continuarão reinvestindo, continuarão crescendo o portfólio, e isso entra num ciclo vicioso que o portfólio vai sempre crescendo cada vez mais. Então, é um portfólio, como os fundos imobiliários são de prazo indeterminado, ou seja, em teoria eles duram para sempre, você consegue cada vez mais construir e solidificar esse portfólio, e você consegue passar isso adiante para os seus filhos, enfim, eles conseguem herdar esse portfólio de você e cada vez mais vai construindo. Já pensou um portfólio com juros compostos de gerações? Então, seria uma coisa bem bacana da gente ver acontecer. Você consegue fazer isso com fundos imobiliários, porque são ativos perpétuos, são ativos que, em teoria, né, eles duram para sempre. Então, é uma coisa muito legal de você pensar na sua estratégia, até como algo para deixar para os seus filhos depois. Vamos lá, seguindo. Quem quer se aposentar sem depender do governo? Então, temos aqui o famoso INSS. Muita gente tem ele como o seu plano de aposentadoria, tem ele como a base de sustento para quando não for trabalhar mais. E ele existe, e ele vai te dar uma renda, mas ele não é o caminho ideal, tá? Um dos riscos, na minha visão, é também você colocar o seu dinheiro em algo que te dá uma rentabilidade aquém do ideal. O INSS, na minha visão, é um desses exemplos. Além disso, O INSS não é uma construção de patrimônio. Ele pode ser até uma construção de renda, mas não de patrimônio. Por quê? Você vai lá todo mês contribuir com valor. Todo mês contribui com valor. Todo mês sai do seu bolso um valor. Para lá na frente, quando você puder se aposentar pelo INSS, o INSS ele vai te devolver, né, partes do valor mensalmente. Então, todo mês você vai receber uma renda. Só que você tem algum patrimônio? Tipo, você construiu algo? Não. Então, basicamente, você ficou a vida inteira juntando e colocando o dinheiro ali para quando ele chegar no final da sua vida, ele te devolver esse dinheiro. Mas se ele vai me devolver esse dinheiro, então é mais fácil eu ficar com ele logo desde o início e eu invisto ele de uma forma melhor, certo? Então, por exemplo, os fundos imobiliários, você investindo, então pense no seu aporte como as suas contribuições, você coloca lá todo mês, você não só está criando a sua renda imediatamente, né, instantaneamente, mas você está construindo patrimônio. Então, você vai chegar lá na frente com seus 60 e tantos anos e vai ter um patrimônio gerador de renda e não simplesmente alguém te dando um dinheiro que já era seu. Então, se você não quer depender do governo, se você quiser construir algo mais sustentável, rentável, que te dá uma qualidade de vida melhor, uma liberdade muito maior, e quando eu digo muito maior, é muito maior mesmo, os fundos imobiliários são muito mais interessantes. Quem quer menos volatilidade do que ações? Então, tem gente que quer investir em renda variável, quer se expor ao mercado da Bolsa de Valores, mas talvez ainda não esteja preparado para algo que tenha uma volatilidade maior, como as ações ou outros tipos de investimento. O que é volatilidade, né? Basicamente, é aquele sobe e desce da Bolsa, é o preço subindo e caindo com uma rápida velocidade. Os fundos imobiliários, eles têm volatilidade, eles são renda variável. Mas se você for comparar os fundos imobiliários com as ações, a volatilidade dos fundos imobiliários é menor. Então, isso pode ser mais agradável para muita gente. Então, se você quer menos volatilidade, não entenda menos como não ter volatilidade. Tem, mas menos. Então, os fundos imobiliários podem ser uma porta de entrada para você. E, eventualmente, se você se acostumar com o negócio, gostar mais, você consegue depois investir em outros produtos mais voláteis com uma tranquilidade maior, porque aí você já entende melhor como funciona. Então, os fundos imobiliários são mais tranquilos nesse sentido. Quem quer investir com lastro real? Então, tem muita gente que fica muito desconfortável em investir em algo que, assim, não existe. Ou, por exemplo, emprestar um dinheiro para depois receber de volta, que seria uma operação de crédito, né, um empréstimo. Tem gente que não fica muito confortável com essa ideia de, putz, eu não comprei nada, sabe? Não tenho nada. Nos fundos imobiliários, você, em tese, está comprando um imóvel. Então, você está investindo ali. Aquele imóvel é seu. Existe. Você consegue ir lá, você consegue tocar. Ele existe, ele é seu. Óbvio que você não vai ter o controle do imóvel, porque o controle do imóvel é do fundo. O fundo que é dono. Você não é o dono. Na verdade, você é o dono, mas você não consegue exercer a nada, né, influência ali no imóvel. Mas o imóvel é seu. Indiretamente, ele é seu. Então, você tem algo por trás. Então, se, por exemplo, quando a bolsa cai, quando entra em crise, a pessoa fica mais tranquila, porque mesmo que o investimento esteja indo mal, ou que não tenha um inquilino ali, ou que o país esteja em crise, o tijolo está lá, o patrimônio está lá, ele ainda existe, ele ainda tem algum valor. O terreno, o tijolo, a construção, aquilo ainda tem valor, mesmo que a gente esteja em uma situação mais adversa. Então, ter um lastro real é algo muito interessante também. E por fim, aqui no slide, quem não quer ter que se preocupar com as dores de cabeça de ser um dono de um imóvel. Então, se você gostaria de investir em imóvel, mas você não tem saco para ficar lidando com inquilino, não tem saco para lidar com cartório, ficar correndo atrás desse tipo de coisa, fundo imobiliário é uma mão na roda, e eu deixei isso por último de propósito, porque é muito mais fácil você investir. Abrir seu computador, abre sua corretora ou seu banco, com 2 cliques você compra a cota, vende cota, já começa a receber seus rendimentos. E quem vai se preocupar em lidar com o inquilino e todas essas burocracias é o gestor do fundo e não você. O seu trabalho é só acompanhar e depois o gestor que cuida dos problemas ali.